Estamos de volta com o Sem Limite, hoje falando sobre regressão, a terapia de vidas passadas, que muitas vezes pode te ajudar a acabar com traumas, com medos, com doenças, com aquela situação que você não sabe por que que acontece. Você está em frente ao espelho e fala, por que que acontece isso comigo? Aquele relacionamento que nunca dá certo. A gente está batendo um papo aqui com a Débora, que é especialista em terapia de vidas passadas. Débora, eu terminei o primeiro bloco falando assim, tem gente que tem medo. Porque falar assim, ah, eu vou fazer uma regressão, eu vou ficar lá do outro lado, eu não quero ficar do outro lado, eu quero voltar. Né? Feito aquele filme que nós mostramos, não falando nisso, em algum lugar do passado. Existe esse perigo realmente da regressão, a pessoa ir e não voltar? Não Aquele existe nenhum perigo disso acontecer, porque diferente do que todo mundo pensa, que você vai fazer uma viagem astral e tal, não é nada disso, né? O processo é consciente, a pessoa pode interromper o processo a qualquer momento, ela sabe o que está acontecendo, ela acompanha passo a passo desse percurso, desse caminho que ela está fazendo, né? E diferente do que se pensa, que ela vai para algum lugar, não. Ela só levanta, só abre o véu e acessa as memórias, as lembranças que já existem no inconsciente dela Ela mesma. está consciente o tempo O todo. tempo inteiro, o Você tempo só vai inteiro. conversando com ela. Isso. Eu só vou conduzindo, observando, fazendo algumas observações, mostrando que ela não está sozinha nesse processo de encontro com esse material. Né, que ela está acessando, ela está acompanhada, acolhida por um técnico que está ajudando ela a manejar isso. Mas é o tempo todo consciente, ela se lembra de tudo, ela participa, ela é ativa e consciente em todo o E processo. tem aquele paciente que é curioso, vai procurar a Débora só para saber quem foi na outra vida? Tem sim, tem. Tem. Tem, e isso também é legal a gente falar, Solange, que, como eu também disse no outro bloco, quando a terapia de vida passada entrou no país, foi um grande burburinho. Então, acontecia de tudo. As pessoas iam procurar a regressão só por curiosidade e tal. E muitas pessoas que se dispuseram a usar a técnica, se colocaram nesse papel, né, de fazer sem muito critério. A sociedade brasileira, que eu faço parte, que faz hoje a formação e é a representação no país e fora do país também da TVP, ela tem critérios muito rígidos, né? Então, assim, curiosidade não é uma O foco. queixa para a terapia de vida passada, né? O foco é um quadro de sofrimento, não é? E a possibilidade da solução e dessa pessoa se livrar deste mal-estar e passar a ter uma vida mais digna, mais feliz, com mais qualidade, mais preparada para as adversidades que possivelmente vão acontecer. Vamos supor, uma pessoa então que esteja com problema no relacionamento, ou sempre teve problema de relacionamentos, nunca consegue se dar bem com ninguém, com nenhum parceiro ou parceira, ou uma pessoa que está sempre endividada e trabalha pra caramba e não consegue resolver sua vida financeira. De repente, essa pessoa fazendo a terapia de vidas passadas, ela pode descobrir onde está o problema, que às vezes ela mesma criou? Sim, pode sim, pode. A gente também sempre fala, é bom a gente lembrar, que às vezes uma situação que ela está vivendo hoje, ela tem história nessa vida mesmo, Não né? Ela precisa tem ser uma, na não outra. precisa ser necessariamente na outra. Mas quando ela já passou por uma série de situações de investimento pessoal e não conseguiu transformar aquilo, pode ser que ela encontre na terapia de vida passada a solução do seu problema, Porque da sua tudo fica questão. registrado no nosso inconsciente. Tudo, E a gente tudo. consegue acessar o inconsciente fazendo essa terapia. Exatamente. Agora, você estava dizendo que algumas pessoas céticas, Débora, elas procuram realmente a terapia de vidas passadas. Não acredito, mas estou lá, né? Eu que preciso de Isso. ajuda, não acredito, mas eu estou aqui. Isso. Eu queria que você contasse, se você puder, é lógico, preservando o nome da paciente, um caso em que uma pessoa cética foi te procurar e, de repente, conseguiu solucionar o problema na vida. Olha, tem vários casos e tem um que eu também acho bastante interessante, que é de um rapaz que me procurou. Inicialmente ele tinha uma queixa de dificuldade de relacionamento e na medida que a gente vai conversando no processo terapêutico, a queixa real apareceu, que era uma disfunção de sexualidade. Ele tinha ejaculação precoce, a chamada ejaculação precoce. E aí a gente fez todo o levantamento histórico, a anamnese dele, entendendo como é que ele funcionava na vida. E na regressão, ele descobriu, no processo de regressão, e ele já tinha passado, só fazendo um parênteses,
por vários especialistas, estava tomando medicação, inclusive sendo acompanhado por um médico, já tinha feito terapia. Aposto que devia estar numa depressão danada. Muito, muito incomodado, muito inseguro. Quer dizer, um fato em si gerando, ramificando para outras sintomatologias, né? Outras complicações, vamos dizer assim. E cético. Não acreditava em nada. Nem nada. Né? E até a gente, eu brincava, eu dizia para ele, bom, mas tem um monte de gente que não acredita em Deus e nem por isso ele deixa, a ideia de Deus deixa de existir, não é? Ela está aí, independente das crenças. E aí ele passa, então, pelo processo terapêutico, pela regressão, e ele se descobre, resumindo, sem entrar muito em detalhes, mas ele se descobre como sendo uma figura, também no século passado, extremamente agressiva, violenta, com uma relação com o feminino muito de subjugar, né? E era, na verdade, tinha passado por uma situação de cometer vários estupros, e, enfim. E aquilo tudo ele viveu dentro de um contexto, está justificado para aquela época, aquela vivência dele, mas o que aconteceu? Isso foi tão traumatizante para ele, a consciência de ter feito o que fez com várias pessoas, a sensação de culpa, que embora ele tenha tido outras vivências, isso marcou o inconsciente dele, a alma, o espírito. Então ele traz para esta encarnação como a culpa e como um castigo, vamos dizer assim, a impossibilidade de manter relações sexuais saudáveis, né, positivas, que o deixassem bem e que fizessem dele um homem normal, vamos dizer assim. Uma maneira que ele próprio deve ter escolhido de autopunição. Isso. E aí, só para concluir, Solange, o que é isso, né? Acessa essa memória e faz o que com isso? Faz um processo de compreensão, de entendimento do que aquilo significava e, fundamentalmente, de auto-perdão, né? De não ter conseguido ser um pouco melhor, de não ter tido valores que não permitissem que aquela situação acontecesse e se repetisse como aconteceu naquela encarnação que ele acessou. E ele melhorou. E ele melhorou, parou de tomar o remédio, enfim, ele conseguiu integrar, porque a terapia de vida passada não é só olhar para a lembrança, é compreender e depois tem todo um trabalho de reorganização desta vida, para que as coisas não se repitam, para que ele possa ter uma vida melhor, enfim. Justamente essa é a palavra-chave que eu queria que você desse, a repetição. Muitas vezes as pessoas passam pelos mesmos problemas, pelos mesmos relacionamentos, pelas mesmas situações e se culpam por isso. Mas será que é só culpa sua? A gente vai ver daqui a pouquinho no próximo bloco. Fica aí.